Em São Sebastião do Paraíso, no sul de Minas, nove bandidos assaltaram um sítio. Eles renderam moradores e levaram tratores e café. Confira na reportagem com Simoni Oliveira. Em São Sebastião do Paraíso, no sul de Minas, um sítio foi alvo de assaltantes na noite da última terça-feira. Segundo informações da Polícia Militar, por volta das 8 horas da noite, nove assaltantes armados e encapuzados invadiram duas casas e renderam o funcionário e a família dele. Abre aspas. A todo momento diziam que queriam o café. Fecha aspas, disse o encarregado do sítio. Os assaltantes levaram três tratores com carreta e um veículo Fiat Palio. As carretas foram carregadas com cerca de 160 sacas de café beneficiadas que estavam no galpão foram levados diversos aparelhos celulares e notebook os assaltantes permaneceram no sítio até meia-noite e meia e ao saírem o funcionário foi até uma fazenda vizinha e fez contato com a polícia militar por volta das três horas da madrugada os assaltantes seguiram sentido São Tomás de Aquino. Segundo informações, até a conclusão desta matéria, apenas o veículo Fiat Palio havia sido recuperado.